E aí, pessoal? Certo. C4, peão toma torre por F6. E peão toma D3. Dama B3. Dama F7. Cavalo por F5. Deve estar grande. Tá. C4, ele vai jogar cavalo por C4. Esse C4, peão toma. Tá. Vou jogar humilde aqui. Talvez torre E3 era melhor. O cara tá com alguns problemas aqui. E aí, combeiro safado, o que que você manda? Tô tentando imortalar um cara aqui. Acho que ele vai levar imortal aqui. Deixa eu só pensar na cocita. Cavalo por F5. Bispo por F5, torre por E8. Se bispo só D3, estou F8. Depois vai cair D3. Eu tô com coisas a mais. Cavalo por F5. Ah, quer saber? Lance desse não funcionar. Tá todo mundo fazer live? Não sabe o que assistir? Vai. É que agorinha mesmo eu tava sacando ali a Twitch, não tinha ninguém fazendo live. De repente, quem é todo mundo? Você está falando, né? Ah, vou tirar o cavalo simplesmente. Pensando. Não, o Rafpig do Twitter acabou de conectar. Ele é lendário. Rafpig do Twitter é lendário. Pô, podia jogar umas aqui com o Leitão, né? Vai ver um xadrezinho combeiro. E tem xadrez combeiro? Bem, agora eu tenho que defender o meu pimpolho aqui, né? Tô sem tempo, velho. Que tristeza no meu coração. Não dá, fiquei de papo aqui. Entreguei a lasanha. Tererererere. Ai, não dá. Pera, calma. Vou oferecer empate, vai que o cara é um gentleman. Ele sabe que ele tá ferrado, né? A oferta de empate é só pra. Olha, aceitou! Parabéns! Merece! Pô! Caramba! Que pessoa rara na internet! Não é um canalha? Pelo menos até agora não demonstrou. É, o cara. Foi um empate justo, né? Eu ia perdendo tempo, mas eu tava massacrando na posição. Então, tipo. Impressionante o cara! Rapaz, existem pessoas boas no universo? Eu achei que só tinha canalha. Vou ter que atualizar minhas opiniões sobre seres humanos. Caramba! O cara é uma lenda, rapaz. E eu aqui crente que só tinha. Bombeiro safado, não. Caramba, o mundo é bom, Sebastião. O mundo é bom, Sebastião. Cacilda, Sebastião. Vou fazer um lance de combeiro aqui. É lance de combeiro. Bom Cláudio Bonita. Que é isso, cidadão? What the fuck, bom Cloud? Você tá na live errada aí, pedir esses lixo aqui. Acho que você errou aí o canal. Dario Kirin. Bob CXNL. Boa tarde, Sexta-feira. pessoal. Tenho que agradecer só nosso mestre por tudo que tenho aprendido aqui. Obrigado, mestre e peão pra frente. Isso, mestre peão pra frente. É nóis. Vamos. Valeu, mano. Tamo junto. Peão pra frente. Às vezes o peão vai pro lado, né? Captura ali na diagonal, né? Não é o ideal, porque. Melhor ir pra frente, que ele aumenta a potência de promoção dele, né?
Ah, esse cara aí. Rapaz, mas esse cara aqui, ele. Esse cara é quinta essência, esse aqui que eu tô jogando. O cara não quis derrubar minha seta na partida anterior. Esse cara é. Não é um combeiro safado. Esse cara é uma lendia. Como está? Estou bem. E tu? Cara não quis derrubar minha seta naquela anterior. Ainda temos fé na humanidade, então, moçada. Que coisa linda. O cara é uma lenda. Lenda de mim. Vamos jogar esse, tomar mate? Olha que beleza. Imagina, ó. Rei C6, bispo cheque, mate. Ia ser um pouco triste, né? Bem, eu vou conseguir pegar o bispo forceps aqui. E aí, como que é esse final que eu não calculei? Bem, me parece um final que eu tenho no mínimo um empate, né? No mínimo, né? A gente vai tentar buscar algo mais. Cavalo aqui ele vai chumbar e vai empatar, né? Ah, bem. Tá bom. Se vai empatar, é a vida, né? Né, Sebastião? Ó, esse C4 dele é dúbios, hein? É o típico lance que ele tá, assim, se esforçando pra alguma coisa. Tipo a derrota, assim. No, nein, not, niente. Final de reis, é. Final de peões e reis, né? Uma coisa complexa aqui. Mas vai empatar, né? É, ninguém passa. É só ele ficar parado. É. Tá bom o empate com esse cara. É. Tábuas. Era uma alma boa. Tá bom, né? Não, deu, deu, deu. Deu. 1-1, você é um cara que joga bem. Deixa eu mandar aqui um GG pro cara. Ah, meu chat tá bloqueado. Agora que eu esqueço. É que eu bloqueei o chat para evitar os troleiros. Quem que é esse cara? Esse cara é um cara. Vou adicionar ele como amigo, sei lá. As amizades que não servem para nada, mas tudo bem.